É, tô precisando trocar esse cenário. Fazer o quê, né? Tá muito escuro. E eu vou começar um vídeo hoje, né? Meu nome é Darlon Cursino, né? Darlon Cursino Produções, canal aqui no YouTube. E vou fazer um vídeo que o nosso amigo Everton Eduardo me desafiou a chupar um limão. Mas eu não vou chupar um limão, eu vou beber o suco do limão. Não a limonada, o caldo do limão, né? E só que eu tenho esse limão aqui, ó. Esse aqui é conhecido aqui no sul aqui como limão do mato, limão bergamota, limão de caipira, né? Limão brabo, não limão brabo, é limão de sanga, né? Ele é uma mistura de lima com bergamota, com mexerica, com não lembro outro nome da fruta. Mas é um híbrido, né? Então ele formou isso aqui. Ele é mais tem mais caldo, né? E é mais amargo que qualquer outro limão, segundo a pesquisa que eu fiz, né? Ah, isso aqui tem muito aí na também limão de canto de muro, né? Que isso aqui jogar até ele verde mesmo ele nasce, né? A semente dele. E eu podia fazer com limão comum, mas limão comum eu acho um gosto de xarope. Limão Tahiti não tem caldo, né? E o limão siciliano é doce, né? Embora eu tenha feito suco dele uma vez só. E é raro aqui eu procurei aqui não encontrei, né? Então esse aqui é o mais comum que tem. Esse aqui do encontro qualquer mato, qualquer terreno baldio, né? Qualquer lugar aí tem, é mais fácil encontrar. E é de graça também, né? Tu vai lá, pega um punhado lá e já faz uma limonada, né? E é o que a gente mais consome aqui. Mas aí que tá o desafio. Não é simplesmente provar o limão, mas sim não fazer cara feia, né? Porque não adianta, né? Eu pegar aqui, vir aqui, provar uma pimenta e fazer cara feia. Não, tem que ser limão mesmo, assim, ou limão não. Provar aqui sem fazer cara feia, né? E uma notícia que eu tenho para dar para vocês, que provavelmente eu não vou fazer mais vídeos assim esse mês, né? Porque eu tô, meu pai do céu, tô ficando careca. Não vou fazer vídeo mais esse mês, né? Que eu nem sei que mês nós temos aqui, né? Porque acho que nós temos em julho, né? Vamos esperar julho, né? Que eu tô com minha esposa e tá com um problema de saúde com o pai dela, né? Então a gente não, então vou, como o pai dela mora meio longinho daqui de casa, a gente tem que estar no hospital, né? Então tem que estar. Tem que a gente tem que mudar a rotina, né? Mas graças a Deus ele tá se recuperando aí, né? Então não vou, não, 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 gente, não deu nem para fazer as compras desse mês, né? Só vocês terem uma ideia com a correria com o que tá, né? Podia, né? Mas é o que eu gosto de fazer com ela, né? E como ela tá parando mais na casa da mãe dela e eu tô aqui em casa sozinho, né? Então não tem tanto urgência em de fazer. Da onde eu compro as coisas para fazer o metade aqui dos vídeos, né? Talvez eu faça mais algum outro vídeo de abrindo, se eu conseguir. Ah, vou fazer mais sim mais um vídeo. Aquele que eu prometi para vocês da fonte, né? Talvez eu faça mais algum outro vídeo de engenharia reversa, né? Mas é esse de que eu preciso comprar alguns insumos aqui para fazer o canal. Eu vou ficar devendo para vocês, né? Mas esse aqui eu quero cumprir,
né, nosso amigo Everton Eduardo, que mandou a tem três aqui, né, que mandou o desafio, né, e eu desafiei ele, eu aceitei o desafio. Então vamos lá, né, vamos provar aqui, suco de três limão, né. Então vamos começar lá. Eu tenho aqui o copo aqui, né, do coisa aqui, vou ajeitar aqui, vou mostrar para vocês aqui. Esse aqui é o que a gente faz caipira, né? Corta aqui, né? Corta aqui. Aí. Vou ver se eu consigo amassar com a mão. Aí. Ele tem um cheirinho de bergamota, né? Mas não adianta provar. Não pode fazer cara feia, né? Isso não tem graça. Eu acho que esse aqui já tá bom. Já tá bom. Se espremer mais, sai mais caldo, mas tá bom. Caiu aqui no chão. Então eu acho que já deu pra ver que tem bastante, né? E vamos lá então, vamos provar sem fazer cara feia. Eu vou ver o primeiro o teor da acidez dele, né? Que aí, né? Mas depois a gente vai fazer valendo mesmo. Meu pai do céu, isso aqui é uma mistura de. Isso aqui é uma mistura de. Não sei como é que os caras conseguem tomar com cachaça, meu pai do céu. A mistura de ácido sulfúrico com, sei lá, gasolina, eu acho. Não, gasolina é mais doce. Tá doido, meu. Bom, vamos fazer agora. Vou fazer valendo o vídeo até. Deus, pai do céu. Mas vamos lá. Aqui o suco, né? Então, não é laranja, né, gente? É limão. Tem, já conhece esse limão, sabe que, né? Mas eu, bom, vou fazer assim. Vou fazer um depois direto, né? Vamos lá. Sem fazer cara feia. Se preparar, se concentrar. Vamos lá. Acho que é isso, né? Vamos fazer. Pra não deixar dúvida, eu vou fazer um direto aqui, ó. Vou pegar mais um aqui, ó. O copo tá seco, né? Eita, que pariu, cara. Deus do céu, vou tirar a folhinha aqui, né? É, limão. Espremer. Espremer mais um aqui. Caiu um pouco no computador, mas eu vou ver se eu limpo aqui. Sem tirar o copo, porque pode dizer, né? Botou suco de limão. Não é limão, não. Vamos lá. Vou botar mais um aqui. São três. Vou botar mais um.
Vamos lá, o copo aqui. Olha lá. Eu acho que é isso. E infelizmente, meu pai do céu, teve um corte que eu fui limpar o negócio e agora eu vou. Pela terceira vez eu vou fazer um comendo o limão. Comendo limão. Sem fazer cara feia. Apesar que eu já sou feio mesmo, né? Então, temos aqui um limão. Vou chupar, né? Não, não tem mais outra coisa. Chupar o limão. Vamos lá então. Mais outro aqui, tem que ter caldo aqui, tem que ter chupar limão, cara. Tem vitamina C, faz bem pra garganta, né? Não pega gripe. Vamos lá. Eu acho que esse aí é desafio cumprido. Vamos lá então.